Estamos aqui, ó, Rio Maranhão. Acabou as tuvira, né? Colocou artificial, as barbeludas. Olha o resultado aí, ó. Renata ali. O Luciano pegou uma. E já estamos brigando com ela aqui, já tem uns 15 minutos. Nós tava lá em cima, não vai dar para ver a boia onde a gente estava. A gente soltou a canoa e veio descendo. E vocês vão acompanhar agora o tamanho da cachorra. É grande, Luciano? Nossa, Marquinhos do céu. Desse tamanho eu vi que ela suga aquela hora, né? Olha de bar da canoa. Rapaz. Aperta um pouquinho a frição dela pra recolher, que a manivela tá girando sem. Vou colocar um pouquinho. Tá baixo? Vamos. Só quer recolher, recolher boa, recolhe. Tá girando. São um toco aqui dentro da água, menino. Na hora do seu cachorro subir, hein? Tá mesmo, Marquinhos. Acho que eu fui nas costas dela, não acho que isso não, menino. Mulher sortuda, rapaz. Que é isso? Vamos ver a cara da bicha? Vamos. Vou mostrar aí. Não faço não, menino. Xiii. Recuperou, viu, Marquinhos? O fogo, viu? Traia leve, né? Ó. Oh. Pescando cachorro, tralhinha aí, varinha 17. O que tá aguentando aqui é a isca que é boa e a carretilha, é um curado. E cachorro é grande. Já estamos minutos e minutos descendo o rio aqui e ela não quer mostrar a cara. Ó, agora vai. Ó, ó, ó. Ih, pegou na barriga. Olha o tamanho dessa cachorra. Caramba, quer que ajude ele, Luciano? Caramba! Cachorro pra 10 quilos. Calma, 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 calma. Calma, calma. Pegou na barriga. Ah, moleque! Pegou, moleque! Luciano, vamos tirar ela, senão ela vai escapar. Pega a vara dela e traz ela aqui que eu pego ela. Meu Deus, que tamanho de dente. Nossa. Nossa, eu trago. Aí, Luciano. Não, calma. Assim, até escarece mesmo. Não, pegou, mas aqui um azul. Isso tá ruim, aqui. O azul. Aqui, cadê o azul? Nossa senhora. Minha é minha sortuda, viu, cara? Nossa. Difícil, hein? Agora até é boa, Marquinhos, não força, Marquinhos. É boa. Aí, Luciano. Caralho, o alicate não entra na boca dela. Calma. Aí, aí. Nossa, Marquinhos do céu! Não é da experiente que é, né? Tá filmando aí? Tô filmando aqui. Vem, traz ela de novo agora. Agora eu pego. Cuidado, cuidado pra vocês não virar o barco. Os dois pra cá. Ficar bom, tá segurando também, Marquinhos. Tá. Agora bate o carbono, ó. Vou botar o óculos aqui, que numa situação dessa aqui, se essa isca volta, reventa. Meu Deus, vai pegar até aí então, hein? Ô, pois tá brigando assim, hein? Tem razão, cara. Muito grande, muito grande, muito larga. Nossa. Ela tá virando, tá aí? Nossa, caraca. Minha vara aqui. Aí agora eu tirei ela. Monstro! Tá vendo? Tem que dar a linha, ó. Acaba de barco, tem que dar a linha, senão passou ali e já era a linha. Essas horas um pulsarzinho faz falta, né? Nossa. Aqui pegar no rabo dela, mas o que você acha? Também. Rapaz do
ela com meu café. Todo mundo quer fumar. Na posição não dá, né? Aí. Menino, velho. Nossa senhora! Olha a cachorra! Segura aqui, Luciano. É cachorra pra mais de 10 quilos! Que é isso? Olha o tamanho. Segura aqui, Luciano. É aquela aqui. Não, ela tá pesada, ela não tá leve, não. Nossa senhora! Marquinhos, tira minha gata também. Monstro do céu! Olha o monstro! Olha o monstro! Peraí, cadê o alicate? Nossa! Olha o tamanho dessa cachorra! É cachorro mais de 10 quilos! Caramba! Ainda pegou na barriga ainda, dificultando! Olha isso aí, mostra isso aí, Luciano! É um bomber! Três garateia, né? Uma garateia que eu coloquei, 5x! Agora pega ela aí, Luciano! Eu vou pegar, mas quem pegou foi a mulher, foi eu não, viu? Pera aí, só que eu vou ter que virar a canoa aqui. Nossa, por causa do sol. Menino, velho. Pera aí, por causa do sol aqui, deixa eu virar ela. Porque virar o sol aqui... A virar a canoa por causa Nossa do sol. Nossa senhora, gente do céu, o que que é isso? Pera aí. Eu nunca vi desse tamanho na vida. Vem cá, Renata, você... Eu de depois pouquinho. Eu queria que eu pegasse o trem. Nossa, pera aqui, pera aqui. Não tô conseguindo segurar esse trem, não. Meu Deus do céu. Vou virar vocês pra cá, porque é mais fácil, ó. Dá com a vara vocês aí. Ó. Olha lá, Luciano, mostra aí. Eu segurar isso aqui, que jeito, Marquinhos? Dá não. Vem de cá, Renato. Marquinhos vai fazer a filmagem. Você aqui também as fotos. Não pega na boca dela, não, Renato. Você não consegue segurar, não. Quero que passe você depois, Renato. Tem que colocar ela na água depois que fazer isso aí, ó. Não sei, não foi que peguei, não. Olha o tamanho, cachorro para mais de 10 quilos. Olha o tamanho da cachorra. Olha o tamanho. Agora vou parar aqui, agora ainda vai fazer a soltura dela. Tirar umas fotos. Ó, a cachorra do Luciano aí, ó. Olha o tamanho. Mas quem pegou foi a mulher, não foi eu não. Olha o tamanho da cachorra. O que quem pegou, ó? Isso é cachorra para... Pra mais de 10 quilos, tá, muito ó, mais. Tá marcando 12 aqui nesse alicate aqui. Tá marcando 12? Mas provavelmente uns 11 pra 10. Virar de lateral aí. Aí, ó. Senhora. Pra quem não acredita que no Lago do Peixe tem cachorra, olha só o tamanho dessa cachorra. Cachorra acima de 10 quilos. A gente não tem a precisão aqui, mas o Boga Gripe tá marcando 12. É. Mas é cachorra pra mais de 10. Muito mais de 10. Coloca ela na água e agora nós vamos fazer a soltura dela agorinha. Tirar bem umas fotinhas aqui. Ó, nós vamos fazer a soltura agora da cachorra. Tá filmando já, tá filmando já. Cachorra aí de seus acima de 10 quilos, a gente não sabe exato, mas 11, 12, isso é normal. Erga um pouco a cabeça dela. Quer dizer, abaixa o rabo pra cabeça dela erguer. Ergueu não? Não, aí tá bom, a hora que você quiser. Pode. Isso aí, ó. Nossa, olha lá, olha lá, olha lá. Foi embora aí, Luciano. Valeu, valeu, Renata. Cachorrona aí, ó. Rio Maranhão. Tamo pescando aí, batalhando aí. Com tuvira. Aí acabou a tuvira, partimos para artificial. E entrou esse troféuzão aí, ó. Isso aí. Vamos mais.